Hoje, então, vamos ler Mateus 14, 8 ao 10. Sie aber von ihrer Mutter angewiesen, sagt, gib mir hier auf eine Schüssel das Haupt Johannes des Täufers. Und der König würde traurig, aber um der Eide, um der Willen, die mit zu Tische lagen, befahl er es zu geben. Und er sandte ihn und ließ den Johannes im Gefängnis enthaupten. Ela, porém, instigada por sua mãe, disse, dá-me aqui numa tigela a cabeça de João Batista. E o rei se entristeceu, mas pelo juramento e por causa disso, pelos que estavam na mesa, ele ordenou que dessem a cabeça de João Batista a ela. E ele mandou, e na prisão decapitaram a João. Então, essa é a história de como João Batista morreu. Então, só contextualizando, a filha de Herodias tinha dançado para Herodes no aniversário dele. Ele gostou, ele falou, eu vou te dar o que você quiser. A mãe dele falou, eu quero a cabeça de João Batista. Ela pediu isso e decapitaram João Batista. Angewiesen é instruir. Schüssel, tigela, traurig, triste e terra por causa. Então, é isso.